E galerinha, aqui fala aqui é o Kotaro e tô aqui com um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Bom, resolvi trazer esse jogo que é o Navio dos Tolos aí. É um roguelike cooperativo. Então, vamos ver de qual é que é desse jogo. Não tem PTBR, mas tem espanhol. Não tem muita coisa gráfica aqui. Então, esse é isso mesmo. Eu vou jogar solo. Inicia tripleção. Tem outros aqui para desbloquear, né? Relic familiar. Tá, vou pegar esse aqui. E já começou? Já, estamos no jogo. Opa. Tá, o que que a gente faz aqui? A gente rola. A gente bate, a gente segura. Dá essa girada aqui. O que mais? Só, né? É, por enquanto é só. Como diz, galerinha, é um roguelike cooperativo, mas também tem play local. Claro, se vocês tiverem um outro play com... Ah, isso que não morre, achei que morria. Tá, não destrói. Que isso? A promessa desse jogo é que ele é um água pós-apocalíptico, mas aí eu fiquei curioso para ver se era pós-apocalíptico mesmo. Mas eu tô jogando pela primeira vez, tá, galera? Tô jogando junto com vocês aqui. Bom, a coisa é certa, que a gente tá numa ilha, né? Pra dar uma exploradinha marota, né? Ver se tem alguma coisa, algum recurso. Fechado. O que a gente tem? Ah, tá. Aqui nosso inventário, né? Temos nosso capuz aqui, modesto. Tá, um combo de golpes de remo mais forte e mais rápido. É isso que a gente já faz, é as cargas. Não tem chave.
Beleza. Só vem. Mas quando a gente faz isso aqui, a gente fica parado, né? Beleza? O que carregar os canhões? Ah, isso aqui eu entendi, eu quero... Beleza. É, mas não tem canhão aqui, só tem um aqui. Ah, um só já carrega, beleza. Ah, aqui ficou mostrando aqui, mas não tem canhão aqui, só tem um. Então vamos pegar esses arpão aqui. Ah, eu tinha que recolher ele e colocar em outra posição. Ah, dá muito trabalho, né, minha jovem? Dá muito trabalho isso aí. Tá. Cadê o inventário? Eu quero o inventário aqui. Espera aí, vou recolher.
É, mas não é o mesmo comando, né? Se fosse o mesmo comando, eu já conseguia fazer. Beleza. Ok, a gente pode comprar um, né? 25 moedas em arena inicial. Mais um de vida total. Pode ser. Melhoria. Como que um Hawkins Like, galerinha, a gente vai ter essas bonificações, né? Que sempre vai ser aleatórias, né? Então, é algo também que a gente já conhece. Se gritar na sopa, tá certo. Tá, então parece que a gente vai ficar no barco, então, né? Só pedir um favor, hein? Opa! Ei! Ah, agora eu posso trocar também! Beleza, dano de explosão e golpes críticos. Mas você vai cair meditando? Tá, então se a gente fosse aqui de multiplayer, seria com os dois, né? Aqui não tem nada. Aqui é a vovó. Não tem nada. Tá, então aqui certamente é pra quando a gente morrer a gente vai voltar pra cá, né? Aqui também não vai ir. Aqui do ferreiro também tá fechado. Tá, beleza.
Ok, ele tem estabelecer rumo. Tá, aqui é pra gente recolher e colocar em qualquer posição, né? Deixa um ali e outro cá. Tá. Tá, então o foco dele vai ser no barco, né? Tá, selecionar a posição pra onde que a gente vai. Aqui parece maré alta, hein? Tá, vamos por aqui. Ah, um já... Uma é automática. Acabou? Entendi. Tá, então a gente vai ficar navegando pro lado, pro outro, até completar um mapa, né? Beleza. Deixa eu ver se tem munição. Massa. Tá, então o foco aqui é até chegar no mapa, né? O local do mapa ali. Vamos desembolando. Preciso de 100, né? Eu tenho 25. Fortuna. Ei, quem é tu? Ai, outro personagem. Tá, beleza. Pegamos outro personagem. Tá, então a gente vai fortalecer esse barco. Vai trocar as munições e vai provavelmente a gente vai explorando, né? Vai ficar explorando. Beleza, fazemos o gancho, né?
Não, eu quero. Quero pegar esse aqui. Recolher. Esse. Tá, danificou essa parte aqui. A gente tem que ter madeira, né? Tá, deixa eu ver se eu entendi ali. Tem um barquinho ali em cima, galerinha. Aqui. É. Parece ser a vida da gente, né? Mas eu tenho 5 arpões, 200 de moeda. Por isso que tem que ter alguma outra coisa aqui. Tá. Opa, coloca. Aí, nosso barco se afundou. Tá, então quando a gente morre, vai voltar pra essa ilha. Ah, os dois já tá aqui. Beleza. É, mas nós perdemos moeda, né? Não é legal. Entendi, então o foco vai ser mesmo no barco mesmo. Ok, o mapa tá aleatório também. Bem óbvio, né? Passamos de boa. Espeta carregar munição. Beleza. Tá ali que parece ser moeda, né? Eu tô jogando a manete, tá, galerinha? Por isso que minha mira não tá muito... Ah! Ah, não destrói não. Tá certo. Beleza. Thank you.
Vamos ver o que é isso aqui. Eu acredito que de dois também deve ser bem mais difícil, porque todo roguelike ele é difícil, né, galerinha? Ele não é facinho, facinho. Opa! Beleza. Deixa isso aqui pra... É, isso aqui fica de enfeite, né? Parece. Beleza. Vai ser aleatório, né? Beleza. Pega mais um. Artefato. Arriba, beleza. Opa. Ah, ele vai soltando outro tipo de munição. Agora que eu saquei. Beleza. Tá.
É. Ó, jogou fora minha restauração do barco. Beleza. Ah, beleza, me deixou atordoado. Fiquei todo doado. Que isso? Isso é pra... Qual a bonificação disso aqui? Aumento de vida do barco mais 3. Ah, beleza. Tá, tá, o tempo de redução dos ovos, vou colocar. Beleza.
Valeu. Ovo gelado. Habilidade de gelo, projeto de gelo. Ah, e eu morri? Tá certo. Bacana, é um jogo bacana. Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu tempo pra gente fragar esse jogo. É um jogo bem da hora. É realmente um roguelike diferente. E por ser cooperativo, é bem mais da hora também, né? Bem legal. Não muito difícil, mas realmente de dois seria mais viável, né? E claro, à medida que a gente for evoluindo, a gente vai evoluir o barco, vai desbloquear outros personagens e vai obtendo mais recursos, né? Então, vale a pena dar uma conferida e dar uma oportunidade para esse jogo, que é bem daorinho. Os comandos respondem super bem, o gráfico também é bem da hora. E é interessante, bem interessante. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, toca o sininho para receber notificações. É isso aí. Então é isso aí, galerinha. Contra o Reto Cris saindo aqui. Falou, até mais e sayonara.
Down, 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 down